Nunca mais eu falei com ele. Detalhe. Ele era da escola? Era da escola. E ele só ganhou a brincadeira por causa de mim, que é mulher, claro. Filha, né, da mãe. É mais esperta, né? A brincadeira foi mais rápida do que ele. É. E não, saiu com a bicicleta e eu não. Caramba. Traumas da vida. É. E o seu nome, por favor, abaixa aqui, ó. Deixa eu ver. Aí. Bom dia, Silvio. Tudo bem? Eu